Cerca de 19 reais. Nessa noite calorosa, iremos aqui fazer algumas reflexões e permitir que de nós saia um calor diferente. Um calor emitido pela tonalidade do amor, que não só aquece, mas também refrigera a alma, polariza. As pessoas comumente tratam diferente alguém que é amável, alguém que é doce, encantador, que encanta pessoas. Na expressão de Jesus, ele vira para Pedro e diz: serás pescador de peixes? De homens. Como é que é pescar homens, né? Principalmente o mestre, identificando a maturidade do espírito e compreendendo que nós todos somos chamados a dar a nossa contribuição. E o mestre saiu a buscar trabalhadores para a sua vida, a buscar trabalhadores para que pudesse se alentar, que pudesse moralizar, que pudesse consolar, que pudesse esclarecer. Ao longo dos milênios, o semeador saiu a semear. Muitos desses frutos, compreendendo a sua mensagem límpida e pura, saiu a multiplicar a sua mensagem. O movimento espírita, sobretudo no Brasil, onde nós temos uma população de espírita, segundo os dados, não do IBGE, mas segundo os dados do movimento, nós somos o primeiro país em número de espíritas. O segundo é Cuba. Até então, até o último congresso em Cuba, achávamos que era Portugal. Depois do congresso em Cuba, observamos que mesmo no regime fechado, mas o país não só viveu um regime fechado, o país sempre existiu, né? E nós temos a intenção de entender que, e propagar que os espíritos estão em todas as partes, semeando. O semeador sai a semear. E assim como ele semeou no Brasil, também semeou em outros mundos, em outros povos. E lá a semente frutificou. Sobreviveram as intempéries do tempo. Assim como sobreviveu também no país, no nosso país, no período difícil, né, da ditadura, do país do colônia, do país do império. Então, assim, a gente entende que nós temos uma gama de espíritos amorosos que vai multiplicar as ideias do Cristo por onde esses espíritos são chamados a semear. E hoje, em especial, no Brasil, o movimento espírita brasileiro faz uma referência a um grande trabalhador, a um trabalhador do Cristo, a esse trabalhador que, na sua singeleza, apesar de muitas pessoas acharem que ele é o nosso mestre e guia, não é. Na questão 625 dos Espíritos, quando Allan Kardec pergunta aos Espíritos quem é o nosso modelo, nosso guia dos Espíritos, responde. 625 do livro dos Espíritos, Jesus. Então é Allan Kardec, o trabalhador incansável do mestre, que tem a grandiosa tarefa não de fundar o Espiritismo, porque a doutrina é dos Espíritos, não é de um homem, não é de uma personalidade. Por isso o Espiritismo não é kardecismo, é Espiritismo. Está na introdução do livro dos Espíritos. Às vezes nós temos que usar desse subterfúgio para explicar para as pessoas que é Espiritismo. A gente fala, não, mas só tem um Espiritismo. Segundo qual Espiritismo?
como você explica no palco, né? As pessoas perguntam, no imaginário popular, na crença popular, as pessoas nos confundem muito, porque temos como base, né, ainda o estudo do fenômeno mediúnico, a prática da comunicabilidade com os espíritos. E outras religiões também têm como base a comunicabilidade com os espíritos. Por conta disso, às vezes nós somos tidos como tirador de espírito, né? Ou então, aquele povo lá que mexe no espírito, leva lá. Ou então fala assim, vai lá naquela casa onde o povo mexe com aquelas coisas diferentes. Tem gente que chega aqui, que eu vou muito bem de entrar, e fica caçando as coisas diferentes. Tem medo de entrar na sala do passo, porque acha que chegando no passo vai alguém, vai ficar, vou usar uma expressão muito comum, né? Vai ficar incorporado. Coisa que, na verdade, quando estudamos a doutrina, nós entendemos que não há incorporação. Ninguém, não há um espírito que entra no outro. O espírito sai e o outro entra. Nem é assim no processo de comunicação. Nem esse processo acontece. Mas como o filme Blond passou essa imagem, né, muito contundentemente, né, quando a atriz lá permite que o espírito fale através dela, né, a imagem foi a forma como o diretor achou, a produção achou, de passar a mensagem de que era um espírito que falava e não a médium. E aí a gente vê a imagem é justamente essa, de transposição, né? E assim, a gente diz assim, ó, brincando, né, para as pessoas poderem entender. Só a incorporação quando você, tá? Quando a mulher está grávida, e é um corpo dentro do outro corpo. Aí é incorporação. Então quando você estiver incorporada, você pode dizer, ó, eu sou uma médium de incorporação. Né? Nesse caso, é um corpo dentro do outro corpo. Então, com relação à mediunidade, não é esse o processo. E Allan Kardec é um grande estudioso, francês, cientista, pedagogo, chamado para vir estudar a fenomenologia, para compreender o que se passava. Quando ele é chamado na Europa, em Paris, para acompanhar esse fenômeno, tido como as mesas gigantes, né, que as mesas giravam nos salões em Paris, eles têm graça isso. Eu vou bater mesa girar, porque é um intelectual. Mas os amigos insistiam tanto, enquanto disseram para ele que elas também se comunicavam de novo. Se comunicam, então, tem uma árvore errada, porque quem se comunica tem que ter cérebro, tem que ter inteligência. O que está por trás? Aí foi investigado. Esse é um dos caminhos por onde muitos espíritas vão. É o caminho da razão. É o caminho por onde você, mergulhado pela razão, você busca a doutrina. A grande maioria vai pelo outro caminho, que é o caminho da dor. Não vai pelo caminho da razão, não vai pelo caminho da filosofia, da ciência, vai pelo caminho da dor. Não é? Tem alguém que desencarnou, ou então sentindo muita presença dos familiares, ou então de um obsessor que se aproxima. E isso tudo, a doutrina espírita nos dá uma clareza nos capítulos todos do Livro dos Espíritos, e especificamente no campo da mediunidade, no Livro dos Médiuns. Allan Kardec, tutelado pelos espíritos superiores, porque ele então passa a perseguir, passa a pesquisar, e os espíritos então vai trazendo as mensagens e ela vai se materializando. Nós temos aí, nesse mês, onde nós fazemos essas observações, porque as pessoas tendem a achar que o nosso Deus é Allan Kardec, que o nosso guia, né, que o fundador do Espiritismo. Recentemente eu tive cinco meninos da universidade aqui entrevistando e bombardeando, fazendo muitas perguntas. E foi muito curioso, porque essa semana eu encontrei com um professor na faculdade. E ele me agradeceu muito. O professor é um professor dessa área,
que ele é luterano, vocês têm ideia. O professor na universidade tem que conversar comigo agradecendo, porque ele percebia na apresentação dos meninos que os meninos tinham entendido, que os meninos falaram que vieram da federação, que não tiveram medo nenhum. Inclusive, alguns deles eram evangélicos e fizeram muitas perguntas e que, a partir da entrevista, o olhar deles para o Espiritismo passaria a ser diferente. Porque eles tinham muitos preconceitos, a partir dali eles tiravam aquela visão distorcida do que era o Espiritismo. Por isso que nós, os Espíritos, não temos nenhuma pretensão e nenhuma dificuldade de elucidar, de falar a doutrina, de esclarecer a doutrina. E também nós não temos nenhuma pretensão de fazer proselitismo, de fazer nenhuma caça a adepto, né? As pessoas vêm à casa espírita, independente se ela vai se tornar espírita ou não, se ela vai ser espírita ou não. Não há constrangimento da pessoa ser católica, evangélica, e vivo, ser espírita. Não tem nenhum cerceamento, nem tampouco tem nenhuma postura de constrangimento para a pessoa que vem ou que passa aqui antes, né? Frequentando a casa. Não há essa postura de conversão. Não é papel do Espiritismo. E Allan Kardec nos dá todo esse roteiro assim olhado pelos Espíritos, que deixam as suas mensagens, e a partir do momento em que nós vamos compreendendo essa doutrina, nós temos uma outra proposta, que é a proposta de viver. Viver como? Como é que é viver os ensinamentos? É porque toda a moral contida na doutrina espírita é a moral do Cristo. Não é outra moral. É por isso que as pessoas às vezes se surpreendem com o Espiritismo. Gente, mas era isso, né? Porque nós não temos um outro código de moral. Nosso código de moral é a do Cristo. Mas falta conhecimento para as pessoas, falta esse entendimento. E é por isso que, no capítulo 6, os Espíritos, com muita amorosidade, nos deixa aqui um legado, né? Eu vou ler um trechinho que diz assim, no capítulo 6, se me amais, isso está em João, capítulo 14, versículo 15 a 17 e 26. Se me amais, guardai os meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e ele vos enviará outro consolador, a fim de que fique eternamente convosco. O Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê e absolutamente o não conhece. Mas quanto a vós, conhecê-lo-eis, porque ficará convosco e estará em vós. Porém, o consolador, que é o Santo Espírito, meu Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará recordar tudo o que vos tem dito. O evangelista João, nessa passagem, deixa claro: se me amais, guardai os meus mandamentos. Mas aqui também, na mensagem, ele diz que pedirá ao Pai para mandar outro consolador. Por quê? Por que ele vai pedir outro consolador? Se ele é um consolador e consolado, é claro que ele, na condição de espírito luminoso, governador da terra, tutelado por espíritos amorosíssimos, ele sabia, como um espírito de escola, ele tem uma visão muito ampla. Eu sempre digo que é uma visão de montanha, de quem está em cima da montanha, nós estamos lá embaixo da montanha. Então eles têm uma visão muito mais ampla do que a nossa. É capaz de perceber que caminho nós vamos trilhar. E o caminho que ele percebia que nós íamos trilhar é que nós íamos distanciar dos ensinamentos dele. Nós não íamos compreender. E a história registra isso. A história é o mesmo, os fatos mesmo. Fomos distanciando sim. Tanto é que o Gandhi disse assim, amo o seu Cristo, não entendo o seu cristianismo. Ou seja, amo o Cristo, que é a proposta que ele deixou, mas não entendo o cristianismo porque o cristianismo estava distante da proposta do Cristo.
pode acontecer com o Espiritismo. Se os homens não compreenderem, se os homens não estudar a doutrina tal qual ela foi nos deixada, podemos desvirtuá-la. Ou seja, nós podemos dar a essa doutrina um jeito diferente, um caminho diferente, uma proposta diferente daquela deixada pelos Espíritos superiores. Daí porque os Espíritos, agora que nós temos 150 anos de publicação do livro dos Espíritos, 150 anos agora em 2014, publicação do Evangelho, 150 anos de publicação dos livros médios, fizeram ano passado. Então, assim, nós temos um legado muito grande. Os Espíritos vêm nos alertando para que nós não entremos na vala do egoísmo, do orgulho e querer distorcer a doutrina que é dos Espíritos. Não é a doutrina dos Espíritas, é a doutrina dos Espíritos. Eles se reuniram sob um critério muito estabelecido pelos Espíritos, que é o critério da universalidade, para que uma obra como essa, para que as mensagens que estão aqui contidas na última parte do livro do Evangelho, que é as instruções dos Espíritos, que ela é ordenada de forma que nós tenhamos a primeira parte, que é a parte evangélica, doutrinária, depois vem os comentários de Allan Kardec, depois vem as instruções dos Espíritos, isso tudo está interligado. Tudo isso está conectado. E foi isso que Allan Kardec fez, codificou, organizou, colocou numa sequência. E aonde ele não colocava em sequência, o Espírito de Verdade reordenava, mandava ele reordenar. Ou ele era tutelado, ele era orientado pelo Espírito de Verdade, para dar à doutrina aquilo que os Espíritos entendiam que ela precisava se materializar. Como é que ela ia materializar sem uma organização didática, pedagógica? Para algum professor, para algum pedagogo que compreendia a ideia do mesmo meio-fim, onde as ideias pudessem ser organizadas. E é Allan Kardec que é chamado para essa tarefa. Mas não pensemos nós que ele é o único trabalhador. Na nossa concepção, ainda infantil, achamos que Deus, soberanamente bom, justo, ele é muito prevenido. Para cada atividade que tem uma atividade macro, ele planeja, e na condição de Allan Kardec sendo o primeiro chamado, existia outros também chamados, porque se Allan Kardec falisse, outros iriam assumir a tarefa dele. Porque era nesse tempo. Já era nesse tempo que o homem estava maduro para receber essa mensagem. A mensagem consoladora, esclarecedora, descortinando o véu do céu, do inferno. Tirando o inferno, tirando do céu os poderes que nós delegamos. Né? Matou a morte. O Espiritismo matou a morte. A morte existe. O que existe é uma passagem. Olha o tanto que está cristalizado em nós, que nós morremos de morrer. Está tão cristalizado em nós essa ideia de morte, de céu, de inferno, que a gente, vez ou outra, a gente fala nisso. Porque passam séculos e séculos sendo dominado por essa ideia, ainda muito, mas muito contundentemente arraigado nas nossas mentes. Sem contar que às vezes nós temos até muitos traumas. Nós traumas, de infância até. Porque às vezes, por N situações, nós trazemos esses resquícios, essas matrizes. Mas a vida nos induz e vai nos conduzindo, e os Espíritos amorosos vêm nos ajudando a libertar dessas encrencas, dessas situações. Porque se nós não as plantamos nessa vida, plantamos em alguma existência. Porque se as causas não são atuais, as causas são antecedentes a essa encarnação. Por isso somos reencarnacionistas, entendendo que a vida ela não se dilata apenas uma existência. E que a vida continua, e que o Espírito sobrevive. Quando a gente faz esse exercício, de pensar
nós precisamos também fazer o exercício de viver. E a vida nos convida a fazer isso. Querendo, gostando ou não, todos nós vamos vivenciar isso. Conosco mesmo e com aqueles que amamos. Pai, mãe, filhos. Tanto é que é uma das maiores dificuldades que nós temos, é de imaginar que alguém vai desencarnar. Ou nós ou alguém da nossa família, os meus. Mas se a gente fala os meus, entes queridos, os meus, como se nós pertencêssemos a alguém, nós não somos e nem pertencemos, nós estamos vivenciando experiências para aprender uns com os outros. Mas quantas encarnações nós vamos precisar? Tantas quanto nós precisarmos para aprender essa lição. E é por isso que o Cristo nos fala, de toda a sua mensagem, ele fala da vida futura. Ele dá esperança. Ele mostra que o jugo é leve. Ele demonstra em vários momentos dos seus ensinamentos, sejam para a multidão, ou seja, em momentos em que ele dialoga com os trabalhadores diretamente com ele, que são os apóstolos, Jesus dá explicações bastante contundentes, mostrando que a vida continua. Que o jugo que a gente teria como fruto das nossas ações deve ser leve, e quando eu compreendo, eu aceito. E a gente chama isso de resignação. O que é resignar? Resignar é você compreender o processo. Ora, se eu tenho, no meu planejamento reencarnatório, uma determinada parte, uma determinada idade da minha existência, a minha mãe vai desencarnar, ou meu pai vai desencarnar, está no meu planejamento reencarnatório. Eu vou ter que vivenciar isso, gostando ou não gostando, enfrentando ou não enfrentando, eu vou ser chamada a enfrentar. E nós somos todos assim. É uma lei da vida, é uma lei da natureza. Agora o Espiritismo explica que a morte não existe no sentido de morrer ou acabou. E que eu nunca mais vou ver, que eu nunca mais vou encontrar. Então, a casa espírita, ela nos dá esse aporte, ela nos oferece esse consolo, esse esclarecimento, permitindo-nos assim desamarrar, sair dessas amarras ancestrais ali, ó, há séculos, quando a gente tinha medo, muito medo da morte, porque a morte era barganhada, porque a morte era digamos assim, era um objeto de punição. E era algo que as igrejas dominavam. Então nós precisamos entender que hoje, no momento em que o homem caminha aceleradamente para o descobrimento do macromundo e do micromundo, o homem foi tanto no espaço sideral quanto no espaço micro, mas é preciso não só viajar nesses dois espaços, porque é preciso que ele entre no espaço interior. É esse espaço que fala tudo. É esse espaço do autoconhecimento. É o espaço do enfrentamento. De buscar dominar-se. No capítulo 17, os Espíritos dizem assim, ó, reconhece o verdadeiro Espírito pelos esforços que ele faz para dominar. O quê? As suas paixões, as suas más inclinações. Ah, então agora eu vou dominar. Não, é no dia a dia. É com o seu filho, é com sua esposa, é com seu esposo, é com o trabalho, é nas várias situações, é no cotidiano. Não é uma situação separada. Aqui, por exemplo, eu sou manso, fraterno, falo bem calmamente, fazendo palestra para vocês. Não é? Mas é só aqui? Eu preciso vivenciar isso? Não. É no meu dia a dia. É lá na minha casa. Sobretudo na minha casa. Sobretudo no lar. Por que no lar? Porque é a primeira escola. Essa é a segunda escola. Não é a primeira escola é no lar. É no lar que estão os desafetos. É no lar que Deus amorosamente, estrategicamente, pedagogicamente, chama os afetos, os desafetos para reencontrar, para reaprender, para reeducar, para reconduzir o sentimento. Por isso é que a escola primeira é a do lar. E é lá que nós temos as maiores dificuldades, porque é lá que a gente enfrenta.
O inimigo que ontem foi inimigo, mas que hoje é meu querido filho, meu querido pai, minha querida mãe, não é? Eu digo sempre, quando é minha querida na hora, meu querido gente, isso é um exercício. Porque quando é o filho, né? Você pega ele lá, pequenininho, bem, né? Porque todo mundo acha feio, mas ele acha lindo. Lindo, meu filho, meu amoroso filho. Porque já vem despertando, né? Já vem despertando aquele sentimento desde pequeno, não é assim? Aí quando chega na idade certa de casar, meu Deus do céu, dá tudo aquilo que eu construí, meu filho, dá meu filho, né? Parece um parto de novo para a mãe, quando entrega o filho, ou o pai entrega a filha, né? Parece uma entrega. Mas sim, aquele momento, parece que é tão doloroso, né? O momento que o filho casa, a filha casa, não é assim? Parece que ele está entregando. E aí uma dor terrível, a família chora, assim, a família chora. A minha presa chora muito. Então, essa coisa, olha o tanto que nós vamos apegar. Olha o tanto que nós temos que desapegar. Tanto que nós precisamos aprender. Não é assim? E aí, se nessas coisas tem as lições, que são subliminares, imagina as grandes. Mas se nós não aprendemos as primeiras lições, como é que nós vamos ser chamados para as grandes? Eu vejo muitas pessoas dizem assim, ah, mas eu gostaria, quando a gente assiste um filme do Chico, ah, mas que mediunidade exuberante, eu queria ser igual o Chico. Se você não aguenta as pequenas lições, imagina as grandes. Quando a gente vê os espíritos dessa envergadura, dessa linhagem aí, eles vêm com as mesmas dificuldades que nós temos para mostrar para nós que é possível. É possível você reencarnar. Pode observar, pega o Divaldo e o Chico e observa a família deles, vocês veem. Como é que é? Todas numerosas, cheias de gente doente, cheias de gente, ó, tudo variado. Não é? Pega a família do Chico, você vê, até expulsar eles, expulsar de casa. A do Divaldo também. Por quê? Porque eles teriam que viver as experiências que nós vivemos. Vivemos. Não é fato ser muitos, não. É o jeito, é a relação estabelecida com os espíritos que às vezes não são afins. São nossos desafetos do passado. Então, todas essas situações estão expostas e foram estudadas por esse estudioso chamado Allan Kardec. Que para os espíritas é um grande trabalhador da Seara do Cristo, que nós tivemos a oportunidade de ter, orientando-nos na organização da doutrina. Sem desmerecer nenhuma das suas atividades. Nem desmerecer e nem supervalorizar. Então, Allan Kardec é esse trabalhador incansável do bem. Está trabalhando até hoje. Porque, como eu disse, ninguém está deserdado, ninguém morre. Nós estamos num contínuo labor. Os espíritos amorosos estão dizendo que no período em que a Terra está, que é o período de transição, muitos espíritos de escola estão voltando para a Terra, voltando a reencarnar. Porque é preciso dar um contraponto. É preciso fazer um enfrentamento do mal. Somente se faz um enfrentamento do mal com o bem. Só cede o mal quando o mal enfrenta o bem. Ninguém cede para o mal quando o mal se atrai com o mal. Você só consegue destruir o mal com o bem. Vocês podem observar, muito vou dar um exemplo simples. Por exemplo, um espírito altamente endividado, terrível, obsediado, translocado, doido, reencarna numa família, quem é o amoroso? Que vai cuidar daquela pessoa? Geralmente, a mãe. Geralmente, uma mãe que aguenta o tranco. Assim, vem uma família numerosíssima, geralmente, para dar fôlego, né? E os filhos e irmãos falam, não sei como que minha mãe aguenta. Não dou conta desse meu irmão. Mas assim que ele vê, ninguém dá conta dele, só minha mãe, coitada. Só minha mãe, coitada, a gente ama. Mas é porque ela tem que dar tanto amor, e aí só um espírito dessa envergadura para aguentar mesmo, para dosar
uma cota de amor tão intensa, para um dia que ela faltar, ele sentir falta. O que é ter amor? Ele só vai se dar conta disso o dia que ela faltar. Sofre muito. Geralmente a família abandona mesmo, porque ele vinha na conta. E eles encarnam, nossa, essa ainda mudou, ou chega no mundo espiritual e a mãe está lá pedindo. Está lá pedindo por ele, está lá pedindo por ele. Às vezes isso dura encarnações e encarnações do Espírito Santo. Ao sentimento amoroso. Ao sentimento de maternidade, cuidado, de amorosidade. Então não precisemos pensar no tempo. O tempo é uma organização humana. Nós é que damos muito valor ao tempo. Nós damos valor às rugas, nós damos valor à lei da gravidade. Né? A lei da gravidade, nós damos o valor sobrenatural. Mas esse valor é porque nós estamos com medo, né, do processo. Porque o processo está dizendo, ei, sinalizando, olha, falei, o tempo está passando, o que você está fazendo? Né? O que você está tomando conta? Estratégico, é divino, é pedagógico. Ele está sinalizando a você, ele está te dando sinais. No meio da caminhada ele diz assim, ei, você chegou nos 50. Ei, depois dos 50 para baixo, não é para cima. Isso não é lei da gravidade. Todo mundo aqui já passou por isso. As mulheres, quando chegam aos 40, vai no outro, no alcoolista, ela fala assim, mas você já chegou aos 40, você quer o quê? Não é? Eu nunca tive nada nas vistas. Agora que não tem pagando que eu posso me ler mais, olha, quantos anos você tem? Eu pergunto que o oftalmologista faz para você. Quantos anos você já tem? Se você falar que é 40, já chegou. Né? Já chegou no topo. Porque a máquina, ela tem um período mesmo de durabilidade, não o espírito. Não é espírito. Por isso que a gente vê espírito altamente lúcido, num corpinho ainda envergado, né? Ah, se eu tivesse 20 anos. Ah, se eu tivesse 30. Por quê? O espírito é pujante, o espírito é alegre, é um espírito amoroso, que irradia amorosidade. É aquela alma jovem, mas um espírito, um corpo ainda debilitado, um corpo que está no processo já de descida. Mas a gente entende que essa pessoa nos chama a atenção. Que ela movimentou a sua vida de forma diferente. Ela fez da vida ser diferente porque ela optou. Ela não é uma pessoa ranzina, não é uma pessoa amarga, não é uma pessoa triste, é uma pessoa para cima, é uma pessoa toda hora assistindo perdendo, ele está sorrindo. Vocês conhecem essas pessoas? Vocês conhecem essas pessoas? A gente diz que elas são as. A pessoa atraente. Ela atrai as pessoas, porque ela no seu entorno, ela gira e pulsa uma energia salutar. Toda a sua aura é imantada desse sentimento de alegria, desse sentimento de que a vida é boa, de que ela pode fazer algo bom para ela, para os outros. Ela emana isso. O seu entorno, né, emana essa energia positiva. E também existe o contrário, né? A pessoa doente, a pessoa nervosa, a pessoa não pode triscar nela que ela está dando choque. Você não pode fazer uma pergunta, a pessoa vai te dar uma patada. Não é assim? Não tem gente assim, gente? Tem. Tem gente assim. Ele não conseguiu fazer o contrário. Ele não conseguiu trabalhar isso. Ele não conseguiu entender que a vida convida. A vida convida. A gente a repensar os caminhos. A repensar o trilho que a gente deu para a nossa existência. E o que é que eu construí para mim? Agora, o espiritismo também não é terrorista. Terrorista no sentido de assim, ah, você está lá nos 60, está descendo? 50, está descendo? Então vai morrer mesmo. Não, não é assim. O espírita, um minuto de existência é importante. É importantíssimo. Importantíssimo. Um minuto da existência para o espírito é muito importante. Por quê? Que para o espírito não existe tempo, gente. O tempo é nosso, é humano. Então, para o espírito, todo mundo aqui, eu vou relatar uma situação e vocês vão dizer para mim que já viveram. Todo mundo aqui dorme e sonha, não sonha? Ou não tem alguém aqui que não sonha?
Só, você só não lembra. Você pode registrar, você pode programar a sua mente, a sua memória, para registrar. Eu, na minha infância, eu, na minha adolescência, falava, não, eu não sou nada. Aí um dia alguém me ensinou a técnica. Você vai condicionar a sua mente a registrar. Você vai pedir, olha, eu quero registrar minhas coisas, o que eu estou fazendo. Eu preciso saber por onde eu ando. Eu preciso saber onde é que eu estou indo. Vocês me ajudem aí. Me ajuda porque eu preciso registrar. Aí eu comecei a registrar. Os lugares que eu tinha, eu disse, aí tem que orar. Tem que orar. Tem que orar. A recomendação de Jesus é orar e vigiar, não é assim? Orar e vigiar. Então, nós temos que direcionar a nossa existência. Se nós não direcionarmos, o povo direcionará. Não é assim, gente, que a gente fala com os adolescentes? E fala, só que a gente esquece da gente. Então, quando nós nos assenhoreamos dessas verdades, nós temos que ir com exercício. Não é porque eu sei teoricamente que eu vou viver. Eu tenho que exercitar isso. É um exercício cotidiano. É cotidiano, é? É de você ter como meta. Eu preciso me educar. Eu preciso me educar. Igual educação alimentar, não é difícil? Não é um esforço. Então, é um esforço que você precisa recondicionar sua mente, seus valores, suas crenças. É isso que os espíritos chamam de esforços. Fazer os esforços que faz para domar. Olha a expressão que os espíritos utilizam. Domar suas más inclinações. Ou seja, domar é igual o quê? Domar um cavalo bravo, né? Tem que segurar, tem que ter força, ter energia, ter vontade. É esse espírito que a gente precisa ter conosco. Não posso ser complacente comigo. Ah, eu vou ser sempre assim, Gabriela, né? Eu sou sempre assim, vou ser sempre assim, vou morrer assim. Não. É só no modelo. Não é? Não é a metáfora da Gabriela. Eu tenho que trazer para mim. Eu tenho que trazer para mim é o espírito de Paulo. Né? O espírito de Paulo é que é enérgico, é que é vigoroso, é que soube dar uma volta de 360. De perseguidor, ele passou a ser perseguido, porque ele compreendeu a mensagem. Então é essa a proposta que a doutrina nos dá nas nossas mãos. Por quê? Os espíritos nos esclarecem que nós somos coautores. Deus nos deu nas nossas mãos a coautoria. Ou seja, nós não somos apenas espíritos teleguiados, orientados pelos tutelares, não. Nós temos parcela de contribuição a dar. Isso está na questão 132 do Livro dos Espíritos. 132 do Livro dos Espíritos, o objetivo da reencarnação é ser co-criador. Nós somos chamados a ter uma parcela na criação. Nós somos chamados a dar de nós. Oferecer o que nós temos. É, de lá para cá, aqui de Francisco de Assis, nos explicou lá na Idade Média. Quando ele entendeu a mensagem do Cristo, ele disse, é preciso aprender a dar para receber. É esse exercício que a gente precisa trabalhar, mas trabalhar com vontade. No começo é difícil, depois vai ficando leve. E é Jesus que ensina isso. O jugo vai ser leve, né? O jugo é leve, na expressão de Jesus. Mas ele pode ser leve para mim quando eu começo achando pesado, difícil, até eu condicionar a minha vontade a uma leveza. Por exemplo, meu simples. Eu não gosto de andar, porque estou gordinha. Então eu fiz o quê? Eu preciso gostar de andar. Comecei a trabalhar na minha mente. Não, eu vou gostar de andar. Eu não vou ficar mais falando que eu não gosto de andar. E quanto mais eu falava que eu não gostava de andar, mais eu tinha raiva de andar. Aí eu falei assim, agora eu preciso condicionar o contrário. Eu gosto de andar. Eu vou gostar de andar. Aí eu andava para baixo. Né, irmão? Vai andar assim mesmo, porque você gosta de andar. Aí fui para o Parque Santa Marta, mais agonizado. Eu observava que eu olhava para baixo, eu não olhava para o céu, nem para a lagoa, nem para os parques.
A gente boicota a gente. Aí eu falei assim, peraí, tem uma natureza, agora eu vou ficar olhando para a natureza, aí passa logo. Então, veja, é você ter vontade. É vontade. Orientada por você. Agora, se você não dirigir a sua vontade, outros vão dirigir. Outros vão dirigir, porque nós estamos em pleno, em contato o tempo inteiro. Com quem? Conosco, os encarnados e com os desencarnados também. Porque nós somos espírito em essência. Nós não vamos comunicar, nós não vamos comunicar apenas com os encarnados, que a gente troca essa energia. Essa mesma energia que hoje os cientistas já descobriram que nós não temos mais só quatro estados, né, gente? Da matéria. Nós temos o quinto estado da matéria, que é o plasma, que os espíritos conseguem captar. Que é o estado em que eles conseguem captar a nossa energia. Nós não vamos ver. Eu olho nu, mas eles estão vendo o que está em torno da gente. E isso o espiritismo explica. Vai nos desnudando, vai tirando o véu dessas coisas que estavam no plano sobrenatural. E vai colocando isso no plano natural. Faz parte da nossa essência, porque somos em essência espírito imortal. Assim a doutrina espírita nos dá a leveza do processo, mostrando, descortinando e nos dando um caminho seguro para que amanhã realmente o jogo seja leve. Nós vamos